Oi, tudo bem? Eu sou a Vanessa Bastiega, eu vendo bolsas de crochê lá pelo Instagram e hoje eu vou mostrar para vocês a aula de uma bolsa muito linda que é feita com essa base em couro legítimo que vocês encontram lá no site da Dalu Machado. Essa é a base Wish, ela tá aqui no couro croco, na cor nude. É uma base muito bonita, elegante e muito, muito prática de trabalhar. Porque ela já vem com os furinhos para você colocar o seu crochê, vem com o botão imantado fixado na base, com dourado lindo, ó, que brilho. A outra parte do botãozinho é em garrinha, fácil de colocar na bolsa. Já vem com alça tiracolo dourada em correntes, com argola mosquetão, que é prático de fixar na bolsa depois de pronta. E por dentro, ela vem com um bolsinho interno. Então, a sua bolsa, além dela ficar linda por fora, ela vai ficar uma bolsa estruturada e com acabamento lindo por dentro, sem você precisar colocar o forro. De materiais, nós vamos usar o fio náutico com viscose de 3 milímetros, que vocês encontram no próprio site da Dalu. Lá também tem várias cores de fio e também da base. E esse fio, ele tem um brilho acetinado muito bonito e ele é muito gostoso de trabalhar, muito macio, vocês vão gostar. Também vou usar aqui marcadores, o isqueiro para queimar a pontinha do fio no final, tesourinha, uma fita métrica e de agulha eu vou usar a agulha de 3,5 mm para fazer essa primeira carreira aqui do crochê na base. E depois eu vou trabalhar com agulha de 4,5 mm. Então, vamos lá fazer nossa bolsa? Vamos começar então nossa bolsa. A nossa base ela mede 32 centímetros por 20 centímetros. Vou começar aqui com a agulha de 3,5 mm, com a base com a parte externa voltada para mim e aqui logo abaixo da costura do bolsinho. Vocês vão colocar dois pontos baixos em cada buraquinho da base e nos cantinhos três pontos baixos em cada um. Então, vamos começar aqui colocando o primeiro ponto baixo. Da altura aqui do fio, né, a altura do canto da base. Da altura. Dois. Esse fio que fica aqui, você pode já começar a esconder enquanto você faz essa parte. Queima a pontinha, vamos para o próximo buraquinho, da altura. Um, dois. E observem que eu já vou escondendo ele aqui, ó. Tá vendo? Já vou envolvendo ele aqui. Então, continuem aí. O trabalho de vocês colocando dois pontos baixos. Quando chegar aqui na bordinha, eu volto com vocês. Cheguei aqui no final, vou colocar os dois pontos baixos, dando a altura. Dois. E aqui no cantinho, três pontos baixos. Eu coloquei o marcador aqui no início, se você quiser. Pode colocar. Então, aqui da altura, um. Dá bem a altura, dois. Três no nosso cantinho. Da altura. Ó como fica bonito. E aqui, continua, então, com os dois pontos baixos. Em cada um. E aí,
vocês vão fazer isso, cuidando de colocar três nos cantinhos, até chegar lá no começo. Até chegar aqui, tá bom? Cheguei aqui no final, vou colocar os meus últimos dois pontos. Dois. E aqui, eu já vou fazer o arremate. Então, corto o fio. Puxa. Aqui, tá vendo que nós temos o primeiro pontinho? Nós vamos fazer uma alcinha para imitar esse ponto. Então, tiro aqui o meu marcador e vou pegar, ó, eu vou imitar essa correntinha. Então, eu pego aqui no próximo ponto, passo a agulha por trás, por baixo das duas alcinhas, jogo o fio lá para trás, volto aqui por cima, pego a agulha, coloco atrás dessa correntinha aqui, tá vendo? E vou jogar o fio lá para trás. E aí, o que que eu fiz? Eu imitei uma correntinha, tá vendo? E aqui, então, é só a gente virar o trabalho e esconder o fio aqui atrás. Deixa bem escondidinho, né? Porque a gente não vai colocar o forro, para ficar um acabamento bem bonito. Queima a pontinha. E cola ele aqui, bem escondidinho, ó. Aqui por dentro, tá vendo? Então, assim vai ficar um acabamento interno bem bonito, sem aparecer onde a gente colocou o fio. Então, nossa base já está pronta. A base ficou assim, e agora a gente vai fazer a aba. Para fazer a aba da bolsa, nós vamos começar, então, com 23 correntinhas para 23 pontos. Chegando aqui na 23ª correntinha, nós vamos trabalhar nesse nozinho de trás das alcinhas, das correntinhas, fazendo ponto baixo. Então, pega aí o nozinho de trás e faz um ponto baixo. Isso vai ser nessa primeira carreira. Cheguei aqui no final da minha carreira, faço o último ponto baixo, viro o trabalho. E aqui, eu já vou começar essa carreira fazendo o padrão com as pipocas. Então, vocês vão fazer assim, já vira, sem subir correntinha nem nada, faz um ponto baixo nesse primeiro ponto, pegando as duas alcinhas do ponto. Então, primeiro um ponto baixo. Agora, vamos fazer uma pipoca. Eu vou explicar bem devagar, aí depois você pode voltar o vídeo e assistir em câmera lenta, para entender como que faz, se você não souber. Então, vamos lá. Laça o fio na agulha, entra no próximo ponto aqui, eu fiz o primeiro ponto baixo, é nesse. Entro no ponto, embaixo das duas alcinhas, trago o fio para frente, laço o fio, tiro duas alcinhas, fiquei com duas na agulha. Laço o fio novamente, entro no mesmo ponto, trago o fio para frente, laço o fio e tiro mais duas, fiquei com três. Nós vamos, então, pro terceiro ponto, meio alto dentro do mesmo ponto. Laço o fio, entro aqui no ponto, trago o fio para frente, laço o fio, tiro mais duas alcinhas, fiquei com quatro. Laço o fio novamente, entro no mesmo ponto, trago o fio para frente. Laço o fio e tiro mais duas alcinhas, fiquei com cinco alças na agulha. Vou pro meu quinto ponto. Laço o fio, entro aqui no mesmo ponto, trago o fio para frente. Laço o fio novamente e tiro mais duas alcinhas. Fiquei com seis alcinhas aqui na agulha. Agora, eu vou fechar essa pipoquinha. Eu vou laçar o fio, puxar de uma vez só,
Agora, eu vou pegar e entrar no próximo ponto, fazendo um ponto baixo. Então, dá uma ajeitada aqui para você enxergar onde tá o ponto. Ele tá aqui. Então, eu já vou direto pro próximo ponto, entro embaixo das duas alcinhas, ó. Trago o fio pra frente e faço um ponto baixo. Com isso, eu fechei a pipoquinha. Então, eu tenho um ponto baixo do primeiro, um ponto da pipoca e um ponto desse próximo ponto baixo. Agora, eu vou fazer mais dois pontos baixos. Um, dois. E a próxima pipoca. Então, o padrão vai ser assim. Começa a carreira com um ponto baixo, pipoca. Três pontos baixos, pipoca. Três pontos baixos, pipoca. Até chegar lá no final. Então, eu vou fazer mais uma vez a pipoquinha para vocês, bem devagarzinho. Então, ó, laço o fio, entro no ponto, embaixo das duas alcinhas, trago o fio para frente. Laço o fio novamente, tiro duas alcinhas, fiquei com duas aqui. Laço o fio, entro no mesmo ponto, trago para frente, laço o fio, tiro mais duas. É sempre tirando duas. Fiquei com três. Vou pro meu terceiro ponto. Laço o fio, entro no mesmo lugar, trago o fio para frente. Laço o fio, tiro mais dois. Fiquei com quatro. Vou então pro meu quarto ponto. Laço o fio como se fosse um meio alto. Entro dentro do mesmo ponto, trago o fio para frente. Laço o fio novamente, tiro mais duas alcinhas, fiquei com cinco. Laço o fio, entro novamente no mesmo ponto, trago o fio para frente, laço o fio, tiro mais duas alcinhas, fiquei com seis, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí, para fechar a pipoca, eu laço o fio. Passo direto em todos os pontos. Dá uma altura aqui. E agora, eu vou direto pro próximo ponto e faço um ponto baixo. Ponto baixo. Então, eu fechei a pipoca e já fiz o meu próximo ponto baixo. Preciso fazer, então, mais dois pontos baixos. Um. Dois. E aqui, nós vamos fazer a próxima pipoca. Olha como ela vai ficando, que bonita. Fica bem cheinha, ó. Tá vendo? Então, terminei aqui a carreira, minha primeira carreira de pipocas. Termino com um ponto baixo. Então, essa primeira carreira com pipocas vai ficar assim, o padrão. Começa com um ponto baixo, pipoca, três pontos baixos, pipoca, e aqui no final termina com a pipoca e um ponto baixo. Então, vão ficar seis pipocas na fileira. Vira o trabalho. E agora, a gente vai voltar essa carreira todinha em pontos baixos, pegando as duas alcinhas do ponto, tá vendo? Todo em ponto baixo. Cheguei aqui no final da carreira em pontos baixos. Você precisa ter 23 pontos baixos. Vira o seu trabalho. E sem subir correntinha nem nada, vamos fazer a próxima carreira de pipocas. Aqui, se na primeira carreira nós começamos com um ponto baixo, pipoca, três pontos baixos, pipoca, aqui nós vamos começar com três pontos baixos. E depois a gente faz a pipoca. Então, comece com três pontos baixos. E faz a pipoca. Três pontos baixos, pipoca. Chegando aqui no final, vão sobrar três pontos baixos. Vira o trabalho
e faz volta carreira com ponto baixo. Então, pode ir fazendo aí a de vocês. Então, chegamos aqui no final dessa carreira, né? Colocamos três pontos baixos, porque começamos com três pontos baixos. Vira o trabalho e volta a carreira toda em ponto baixo. Então, o padrão da nossa aba vai ser esse. Você faz a primeira carreira em ponto baixo, depois a carreira com pipoca. Essa primeira carreira com pipoca começa com um ponto baixo, pipoca. Três pontos baixos, pipoca. Três pontos baixos, pipoca. Termina com um ponto baixo. Volta em carreira de ponto baixo, pegando as duas alcinhas do ponto. A próxima carreira de pipoca começa então com três pontos baixos, pipoca. Três pontos baixos, pipoca. E termina com três pontos baixos. Volta em carreira de ponto baixo. Aí você vai fazer de novo aqui, um ponto baixo, pipoca, três pontos baixos, pipoca. E vai assim até completar 15 carreiras. Chegamos aqui então no final da nossa aba, na 15ª carreira. Aqui nós terminamos então naquela carreira de pontos baixos. E agora vocês vão ver que ficaram então com sete pipocas aqui, né, na subida. Sete carreiras de pipoca. Nós vamos colocar para fazer o acabamento dessa aba uma volta completa em pontos baixos. Então, você vai colocar aqui 15 pontos baixos aqui nessa lateral, os 23 que já tinham, mais 15, mais 23, e vai terminar aqui. Aqui eu costumo colocar assim: eu ponho um pontinho nessa valinha e um aqui no meio dessas duas perninhas do ponto. Aqui nessa valinha eu pego esses dois, embaixo dessas duas alcinhas, e aqui no meio dessas duas alcinhas. Aqui embaixo dessas duas, e aqui no meio dessas duas. Então, pode começar por aqui, um ponto baixo, aqui no meio dessas duas, mais um. Aqui eu pego essas duas, tá vendo? Mais um ponto baixo. Aqui eu ponho bem aqui no meio dessas duas, mais um ponto baixo. Aqui entre essas duas perninhas, mais um ponto baixo. Então, você vai fazendo assim até chegar lá no final. Então, pode dar a volta completa até chegar aqui no começo, tá bom? Chegamos aqui no final, eu sempre deixo marcado, né, onde nós começamos. Aqui é o 23º ponto dessa parte. Nós vamos, então, cortar o fio e vamos puxar e vamos fazer aquele acabamento que eu já ensinei lá no começo, né? Que é, então, imitar essa correntinha aqui. Então, vai, põe aqui, joga para trás. Volta, pega aqui por trás, joga o fio para trás. E ficamos então com o acabamento aqui da nossa aba. Estamos então com a aba pronta. Então, a nossa aba, depois de pronta, ela vai ficar assim. Ela já fica bonita por dentro, né? É só você fazer o arremate dos fios aqui, esconder bem, tenta colocar bem aqui no cantinho. Queima a pontinha e esconde ele aqui. Você pode fazer um disquinho em crochê e colocar o botãozinho em garra e depois costurar esse disquinho aqui na aba. Ou então, eu vou fazer um forro em crochê para essa aba. Eu vou colocar aqui todo em ponto baixo, tá vendo? E vou depois colocar o meu botão imantado aqui nessa parte do forro. E vou deixar e costurar depois aqui uma coisa na outra, que eu acho que vai ficar um acabamento bonito e vai também dar uma estruturada nessa aba. Então, para fazer essa parte do forro, vocês vão começar com 23 correntinhas para fazer 23 pontos baixos. E aqui eu cheguei na 23ª correntinha. Eu vou trabalhar, então, aqui virando o trabalho, tem as alcinhas da frente, eu vou trabalhar nesse nozinho aqui de trás
nessa primeira carreira, fazendo ponto baixo. Então, é só pegar aqui, ó, nesse nozinho de trás e fazer o ponto baixo. E vocês vão fazer até chegar aqui no final. Então, eu cheguei aqui no final da minha carreira, faço esse último ponto baixo. Aí, eu vou virar o meu trabalho, e aqui, nesse mesmo ponto que eu virei, sem subir correntinha nem nada, eu vou introduzir a agulha embaixo das duas alcinhas e vou fazer o ponto baixo. Então, eu vou trabalhar assim em carreiras de vai e vem, pegando as duas alcinhas do ponto, fazendo o ponto baixo. Ó. Pego as duas alcinhas do ponto, faço o ponto baixo. Então, não tem segredo, vocês vão trabalhar assim, fazendo 15 carreiras, tá bom? Aí, quando chegar aqui, eu encontro vocês, pode fazer aí a de vocês. Cheguei aqui na 15ª carreira do forro da aba, e agora eu vou fazer aquela volta completa em pontos baixos, para fazer o acabamento desse forro, igual eu fiz na aba. Então, vocês vão colocar aqui 15 pontos baixos, 23 mais 15 mais 23, fazendo aquele acabamento invisível aqui no final. É, eu vou mostrar a medida. Ela ficou, então, o forro da aba ficou com 18,5 por 11 centímetros. Então, é só. Então, já fiz o meu forro, já escondi aqui os fios atrás. E agora, vocês vão medir onde vai ficar o botão. Então, vocês vão fazer assim. Pega a aba, do lado contrário onde tá o botãozinho, vocês vão colocar o forrinho, vão fechar a bolsa e vão ver mais ou menos onde vai ficar esse botãozinho aqui. Depois, a gente ainda vai fazer um acabamento aqui na lateral da aba. Então, põe um pouquinho assim mais para baixo e vê aí onde vai ficar o de vocês e já fixa o botão. Então, é assim que vocês vão medir. Já medi o meu botão, aí você pode ver se ele ficou bem centralizado. E depois é só vocês pegarem um alicate, alguma coisa, e fechar bem essa garrinha, aperta bem. Agora, nós vamos fazer a junção do forro com a aba. Então, é só ajeitar bem o trabalho. O número de pontos aqui no acabamento ficou exatamente igual, né? Então, comecem aí com a parte de fora virada para vocês. Nós vamos colocar assim, ó. Começa aqui no cantinho. A alcinha de dentro com a alcinha de dentro, tá vendo? E vocês vão fechar, então, em pontos baixíssimos, ó. Vai pro próximo, alcinha de dentro com alcinha de dentro. E faz um ponto baixíssimo. Alcinha de dentro com alcinha de dentro. Ponto baixíssimo. E vamos, então, fazer a volta completa dessa forma. E vocês vão ver que esse ponto baixíssimo vai aparecer aqui pra frente, ó. Tá vendo? Vai ficando bem bonito. Ó. Alcinha de dentro com alcinha de dentro. Alcinha de dentro com alcinha de dentro. E é só fazer isso dando a volta completa. Quando chegar aqui, eu encontro vocês. Cheguei aqui no final. Aí, vocês vão ver que tem essa última, né? Você faz o ponto baixíssimo. Corta o fio. Puxa. E aqui, nós vamos fazer novamente uma imitação desse ponto. Então, vocês vão entrar aqui no ponto da frente, joga para trás, passa aqui por cima e joga o fio para trás.
para ficar o acabamento assim. Então, agora, nós vamos queimar essa pontinha do fio. E vocês vão depois puxar esse fio para dentro para esconder aqui. Então, tenta dar um nozinho aqui assim, ó. No jeito que fica escondido, tá vendo? E depois vai puxando assim, ó, para empurrar ele lá para dentro, tá vendo, ó? Viu o que eu fiz? Eu dei um nozinho aqui e agora eu tô só empurrando esse fio lá para dentro para ficar escondido. Aqui também. Eu vou pegar aqui, ó, um pouquinho mais aqui dentro. Vou dar um pequeno nozinho. E vou depois aqui, ó, vou puxar esse fio lá pra dentro, esconder ele lá dentro, ó. E aí, é só fazer isso, vocês vão colocando isso daqui lá pra dentro. Já escondi o fiozinho aqui, ó, e a nossa aba fica pronta assim. Ela fica bem bonita e bem estruturada. Ela vai ficar assim, ó. Se ficar muito menor a sua, é só você dar outra volta completa em ponto baixíssimo até dar a altura, tá bom? Mas se você ajeitar bem o trabalho, ela vai ficar do tamanho da bolsinha. E ficou assim. Então, aqui nós chegamos na parte das laterais da bolsa. Eu vou explicar para vocês que essa parte, ela é bem parecida o jeito de fazer com o forro da aba. Então, vocês vão começar aqui com 10 pontos baixos, vão subir 17 carreiras. Lembrando que na primeira carreira de correntinhas, trabalha no nozinho de trás das correntinhas. E aqui, subindo a carreira de vai e vem, pegando as duas alcinhas de cada ponto. Chegando aqui na 17ª carreira, vocês vão fazer esse acabamento na lateral em ponto baixo. Então, vocês vão colocar 17 pontos aqui, 10, 17 e 10. E vão fazer aqui aquele acabamento invisível. A medida da lateral vai ficar com 8 centímetros por 12 centímetros. E aqui, vocês prestem atenção na hora de esconder esse fiozinho, que lembra que a gente não vai colocar o forro nessa parte da bolsa. Então, tenta colocar o fiozinho bem aqui, ó, rente essa última carreirinha, e deixa ele bem escondidinho, queima a pontinha para não desfiar, e esconde ele aqui de um jeito que fica um acabamento assim, bem caprichado. Então, ele vai ficar assim, ó. Tá vendo? Que não dá nem pra gente ver onde que passou o fio, ó. Aqui do outro lado também, eu fiz a mesma coisa. Então, é só se atentar pra fazer o acabamento depois, porque não vai ter forro. E é isso, não tem segredo. Então, chegamos aqui no final da nossa bolsa. Todas as partes já estão prontas e eu vou ensinar para vocês como que nós vamos fazer o fechamento dela. Então, para fazer o fechamento da bolsa, eu vou começar colocando primeiro as laterais, até já coloquei uma aqui, e depois que eu vou colocar a aba. Se você quiser fazer já direto, coloca a lateral e já vai para a aba, você pode fazer também. Mas eu vou fazer assim separado. Então, aqui, para colocar a lateral da bolsa, vocês vão deixar a parte aqui externa da base voltada para vocês, deixa aqui direitinho a parte de fora da lateral para fora, e você vai fazer assim, ó. Você vai pegar a alcinha de dentro aqui do ponto da base, vou começar por esse aqui, ó, com a alcinha de dentro aqui do ponto da lateral. E vai fazer um ponto baixíssimo. Então, primeiro, a gente começa aqui, vamos pro próximo, ó. Pega a alcinha de dentro com a alcinha de dentro aqui de fora. E fechei o meu ponto baixíssimo, ó.
Pronto, fechei aqui o primeiro ponto. Agora, vocês vão ver que a parte da base, a gente colocou, assim, dois pontos baixos em cada furinho. Então, ela ficou com muito mais ponto do que a lateral e a aba. Então, uma coisa que eu pensei aqui foi assim, e deu certo. Você vai pular pontos da base, mas não vai pular pontos da lateral e nem da aba. Então, aqui a gente já vai começar a pular, ó. Então, eu vou pular esse ponto e vou aqui pro próximo. Aí, eu pego a alcinha de dentro com a alcinha de dentro aqui da lateral e faço um ponto baixíssimo. Vou pular esse próximo, vou para esse. Pego a alcinha de dentro com a alcinha de dentro lá da lateral e faço um ponto baixíssimo. Tá vendo? Vou pular de novo esse, vou para esse. Pego a alcinha de dentro com a alcinha de dentro e faço um ponto baixíssimo. Esse aqui eu não vou precisar pular, porque ele tá bem, ó, retinho aqui com a agulha. Então, eu pego aqui, alcinha de dentro com a alcinha de dentro. E vou fazendo assim, ó, pulo esse, vou para esse. Alcinha de dentro com a alcinha de dentro. Vou pular esse e vou para esse. Então, quer ver? Eu vou mostrar como que vai ficando, ó. Aqui, como a gente não pulou nenhum ponto da lateral, ela vai ficar direitinho, ó. E aqui na base, como o ponto baixíssimo tá virado pra cá, ele vai esconder onde nós pulamos o ponto. Então, vai ficar o acabamento perfeito aqui, tá vendo? Então, você vai fazendo assim, dando a volta toda, ó. Vou pular esse e vou pra esse. Alcinha de dentro com alcinha de dentro, ponto baixíssimo. Esse aqui eu não vou pular, pego a alcinha de dentro com a alcinha de dentro. Se você seguir essa regra, assim, né, uma regra, você vai ver que vai dar certinho. E aí, você só faz o seguinte, você pode pular de um em um só, mas não pula de dois em dois, não, para não ficar um espaço muito grande. Aí, aqui eu vou fazer, ó, alcinha de dentro com alcinha de dentro. Pulo esse, vou para esse, alcinha de dentro com alcinha de dentro. E vai fazendo assim a volta toda. Ó como vai ficando. Tá vendo? Quando eu chegar aqui, eu encontro vocês. Então, chegando aqui no final, é só você cortar o fio, trazer o fio pra frente, né? E aí, você vai fazer aquele acabamento aqui, vai dar um nozinho aqui por trás, né? Joga o fio pra trás, dá um nozinho e esconde esse fio aqui, ó. Bem aqui, rente a junção, né? Da base com a lateral, você vai esconder ele aqui, queima a pontinha e deixa ele bem escondidinho, só isso. Já coloquei as laterais, ó. Escondi os fios lá dentro. E agora, é só colocar a aba. Então, posiciona a aba, coloca aí um marcador para segurar. Você pode até fechar ela aqui, ó, no botãozinho, para facilitar. E aí, você vai fazer assim, você vai trabalhar com a parte da base virada para você e a aba lá para o outro lado. E vai seguir a mesma lógica das laterais. Você vai colocar um ponto baixíssimo e vai pular pontos da base, não vai pular pontos da aba. A única coisa diferente que nós vamos fazer aqui é que na aba, ela ficou mais grossa, né? Então, a gente, ao invés de pegar só essa alcinha de fora, nós vamos pegar essas duas alcinhas aqui desse ponto baixíssimo aqui, ó. Não tem toda uma volta de ponto baixíssimo? A gente vai pegar, então, essas duas alcinhas aqui. Então, pega uma alcinha daqui da base, alcinha de dentro, com as duas alcinhas aqui da aba, tá? Então, é só isso.
Então, é só começar, ó. Já fiz o primeiro ponto baixíssimo, alcinha de dentro da base, com as duas alcinhas da aba. E vou fechar o meu primeiro ponto baixíssimo. Agora, eu vou pular esse e vou pra esse. Pego a alcinha de dentro da base, com as duas da aba. Faço ponto baixíssimo. Pulo esse, vou pra esse. Pego a alcinha de dentro, com as duas alcinhas do ponto lá da aba. Pulo esse, vou pra esse. Alcinha de dentro, com as duas. Então, é a mesma coisa que nós fizemos lá, ó. Vou pulando da base, não pulo da aba. Aqui, eu não vou pular. E vai fazendo até chegar lá do outro lado. Tô chegando aqui no final, ó, alcinha de dentro da base com as duas alcinhas da aba, ó. Pular esse e vou pra esse. E aqui, a gente vai fazer o seguinte. Chegando aqui no final da aba, pra ficar assim, tudo conectado aqui assim, nós vamos dar a volta aqui, ó. Então, primeiro, a gente vai dar a volta aqui. A gente continua aqui ponto baixíssimo, dá a volta aqui na lateral. Aí, a gente vai fazer aqui na frente, vai pra outra lateral e vai subir aqui, dando a volta na aba tudo. Assim, fica tudo conectado e um acabamento fica melhor. Então, continua aqui, ó. Ponto baixíssimo, esse daqui puxa bem pra ficar justinho. E eu vou continuar aqui na lateral, ó. Vou agora pra cá. Fazendo ponto baixíssimo. Ponto sobre ponto aqui, você não pula mais nenhum. Já fiz aqui a lateral. Agora, aqui na frente, como a parte da base tem mais ponto, você pode dar uma diminuída. Pula, assim, alguns e vai fazendo ponto baixíssimo aqui. Só cuidado pra não pular muito, pra ela não começar a dobrar assim, tá bom? Deixa um ponto bem larguinho. Cheguei aqui na outra ponta. Aí, faz essa conexão aqui, bem direitinho, pra ela ficar fechadinha, tá? Ó, você vai aproveitar e você vai fechar a bolsa, né? Onde ficou meio abertinho. Aqui na lateral, ponto sobre ponto. Aqui na lateral, aproveito pra fechar, ó. E agora, eu só vou subir aqui a aba. E aqui, eu vou pegar só a alcinha de fora aqui, tá vendo? Desse ponto que tá aqui na aba. E vou dar a volta completa na aba pra fazer essa junção, tá vendo? Aí, a gente deixa tudo conectado aqui, ó. A bolsa toda. Depois, a gente esconde o fio. Então, é só fazer isso. E aqui, não pula mais nenhum ponto, vai ponto sobre ponto, tá bom? Então, cheguei aqui no final, ó, da aba. Já fiz toda a volta completa, olha só como ficou. Ficou bem conectado. E aqui, é só cortar o fio. E aí, você vai fazer aqui, vai imitar aqui uma correntinha no final, né? E depois, a gente vai esconder esse fio aqui, lá pra dentro. Então, eu fiz aqui a imitação de uma correntinha. Vou pegar, vou dar aquele nozinho aqui atrás, né?
bem escondidinho aqui. E depois queimar a pontinha do fio e jogar ele aqui para dentro do forro da aba. Então, dou aquele nozinho, ó. Deixa ele meio escondido. E aí, eu só vou entrar aqui com a agulha e vou esconder esse fio lá dentro do forro da minha aba. Tá bom? É só ir colocando ele lá pra dentro. Então, chegamos aqui ao final do nosso vídeo. Esse é o resultado da bolsa, ela fica assim, por dentro. Eu coloquei a alça aqui na aba, mas você também pode colocar aqui no cantinho. E é isso. Se vocês gostaram do meu trabalho, me sigam lá no Instagram, é @vanessa.bastiega, ou aqui também no YouTube. Em breve teremos novidades e até a próxima!